janela de transferências do futebol europeu fechou e alguns jogadores que estão brilhando por aqui, é bom você aproveitar bem, porque essa pode ser a última temporada deles e com certeza no ano que vem vão jogar no futebol europeu. Sabe de quem eu tô falando? Eu te conto. Salve galera, tudo tranquilo, tudo numa boa? Como é que vocês estão? Tudo na paz? Eu sou o Rodrigo do canal Foot Prime. Sejam todos muito bem-vindos a esse nosso humilde espaço aqui. Pois é, rapaziada, hoje o Lucas vai fazer uma edição pra vocês mostrando a carinha e a qualidade desses jogadores, 7 jogadores que estão pra se despedir aqui do futebol brasileiro e vão jogar no futebol europeu na próxima temporada. Então, aproveite bem pra vê-lo que em gramado, em solo nacional, porque depois, meu amigo, só pela TV ou viajando pro velho continente, tá? Só que antes eu quero pedir que, se você ainda não é um inscrito aqui no canal, se inscreve agora pra dar uma moral pro nosso trabalho e assim você também recebe mais vídeos como esse, beleza? A gente começa essa lista com um jogador que tá indo muito bem e ganhando muito espaço no Flamengo, o Vitor Hugo. E claro, já é comum no Flamengo isso, negociam jovens jogadores e trazem jogadores um pouco mais maduros, que estão na Europa, mas não é veterano não, tá? Jogadores ali entre 24 e 27 anos que ainda tem muito a entregar pro futebol. E o Vitor Hugo, que tem se destacado no Flamengo, tem ganhado posição desses figurões, como por exemplo, botou pra sentar Vidal, Thiago Maia e outros jogadores, recebendo as suas chances tanto com o Vitor Pereira, quanto também com o Jorge Sampaoli. O moleque tem muita intensidade, joga muito bem e já teve até proposta da Inglaterra, mas o Flamengo recusou a proposta do futebol europeu e por enquanto ele fica, mas é muito provável que na próxima janela o Mengão tenha que se despedir do jogador. E se a gente tá no Rio de Janeiro, tá falando de volante, não tem como não falar do André, volante de seleção brasileira, joga muita bola, teve interesse do Liverpool na contratação dele, mas o Fluminense disse não, de jeito nenhum, não posso vender um dos meus principais jogadores quando eu tô muito próximo de conquistar o título da Copa Libertadores da América. O Flu tá na semifinal, vai jogar contra o Internacional de Porto Alegre e cara, não dá pra abrir mão de um jogador como o André nessa fase tão decisiva, mas não tem jeito, o André vai sim pro futebol europeu e tudo indica que os clubes europeus não vão esperar nem o meio do ano. Já na janela de inverno, o assédio vai ser gigantesco para cima do jogador, que deve sim, nesse período ainda aqui de atividade no Brasil, continuar sendo convocado para a seleção, já que o Diniz é o treinador, e receber cada vez mais espaço. Bom, é claro que tem um jogador que todo mundo sabe que vai embora, porque já tá negociado. Eu tô falando do Vitor Roque, e eu sei que ele joga no Atlético Paranaense, às vezes você não é torcedor do clube, mas cara, desfruta desse moleque jogando por aqui, porque depois a gente só vai vê-lo jogar realmente lá no Barcelona. Então ou você vai aproveitar lá um Match Day no Camp Nou, ou a chance de você ver esse jogador ao vivo vão ser baixíssimas em esporádicos amistosos que a seleção brasileira vai fazer aqui em território nacional ou nas eliminatórias, mas a chance é muito pequena, então aproveita para desfrutar desse jogadoraço agora enquanto ele tá no Atlético Paranaense. De repente, se o Furacão for aí na sua cidade, cara, aproveita para ver esse moleque jogar, porque ele é fenômeno. O que o Vitor Roque joga é brincadeira, não à toa o Barcelona despejou um caminhão de dinheiro sobre o moleque, é muito craque, muito diferente e vai brilhar muito no futebol europeu. Tá, agora, já que a gente falou de um jogador já negociado, tenho que falar de um do jogador que é um dos principais nomes pra, enfim, ser negociado na próxima temporada e o São Paulo fez das tripas coração pra manter o jogador. Tô falando do Pablo. Pra mim, não é o melhor volante em atividade no futebol brasileiro. Pode estar num top 5 aí. Eu tô adorando meter um inglês hoje, vocês estão reparando, né? Mas o que acontece é o seguinte, o Pablo é muito bom jogador, joga num time que ele se consolidou, né? Ele subiu na temporada passada, oscilou um pouco como todo jovem jogador, só que hoje ele é um dos jogadores mais bem avaliados pelo futebol europeu, porque é um jogador muito moderno, cara. Ele marca, ele chega com muita facilidade, participa da criação da jogada, bate de fora da área. O moleque é muito bom mesmo. E o Pablo, com certeza, é jogador para disputar as principais ligas da Europa. Tô falando de Premier League, de repente jogar um campeonato italiano, uma La Liga. Ele vai jogar em grandes clubes. Esse moleque é muito bom jogador e muito jovem. O São Paulo sabe que não vai conseguir segurar ele por muito tempo e essa é uma temporada de despedida. Então desfrutem. Quem sabe ele não saia daqui com o título de Copa do Brasil. Ainda sem sair do São Paulo, eu preciso falar sobre o Beraldo. E esse moleque é completamente bizarro, tá? No jogo contra a LDU, que São Paulo foi eliminado, chamou a atenção ali a forma como ele se concentra na forma do hino, dando risada, olhando pra cima. É um modo que ele aprendeu a se concentrar ali pra chegar mais pilhado dentro do jogo. Ele é completamente fora da casinha, mas é muito bom jogador. O que esse moleque tem de maturidade com 19, acho que quase 20 anos,
Carlos Uberaldo é absurdo. Então, assim, ele tá se despedindo já do São Paulo. São Paulo sabe disso, não tem jeito. Jovem jogador, como é que começou bem? Vai pro futebol europeu, a liga tem mais dinheiro, é uma liga mais forte. Enfim, é difícil de segurar. Além das outras ligas alternativas que surgem por aí, como na Ásia, América do Norte, agora a Arábia Saudita, ainda existe essa concorrência completamente injusta com o futebol europeu, que não deixa a gente desfrutar nem um pouquinho do jogador, né? Mas aí, esse menos de um pouquinho que eles deixam os caras aqui com a gente, é bom desfrutar um pouquinho. Então o Beraldo, com certeza, é um cara que na próxima temporada também vai dar adeus ao futebol brasileiro e vai pro futebol europeu. A pergunta é, que time você acha que vai contratar o Beraldo, hein? Vai direto pra time grande ou ele vai pra um time médio na Europa? O Marcos Leonardo é um cara que não tem como nem você imaginar que vai continuar no futebol brasileiro na próxima temporada. Pode até ser que com o aumento que ele recebeu do Santos agora, ele continue até o meio do ano que vem, mas é muito difícil. É um jogador que já estava praticamente negociado com a Roma, o Santos só não liberou o jogador justamente porque já tinha vendido David Washington ao Chelsea. O Marcos Leonardo ficou super chateado porque ele já queria mesmo sair, ele tinha um acordo verbal com a diretoria para quando essa proposta surgisse, ele deixasse o Santos, mas foi algo que a diretoria não cumpriu e por isso o jogador ficou bem chateado. Então a gente pode dizer que assim, essa é a última temporada do Marcos Leonardo aqui pelo Santos, a não ser, é claro, que ele caia de rendimento monstruosamente, duvido, e não seja negociado porque nenhum clube tem interesse. Mas isso é muito difícil. O Marcos Leonardo é muito bom jogador e com todo respeito ao Santista, jogando nesse time bagunçado do Santos, ele já mete ele gole? Imagina chegando num time arrumadinho no futebol europeu, por exemplo, na mão do Mourinho na Roma. E eu fico me perguntando, será que se a Roma tivesse contratado o Marcos Leonardo, teria espaço pro Lukaku? Marcos Leonardo maior que o Lukaku? Tô maluco, né? E claro que eu não posso fechar essa lista sem falar dele, Moscardo. Esse moleque surgiu como um fenômeno, já teve proposta, inclusive, para tirar ele do Corinthians, né? O Chelsea ofereceu aí um caminhão de dinheiro, não para arrancar ele do Corinthians agora, afinal ele só tem 17 anos, completa 18 nesse mês agora em setembro, a janela já praticamente fechada, esquece isso, não sai agora o Moscardo, mas é um moleque que na próxima janela é impossível de segurar se ele manter, cara, se ele cair 50% de rendimento, ele ainda assim vai ser negociado. O moleque tem muita personalidade, é muito novo, joga muita bola, tem muita pegada e olha que ele é franzino, hein? Imagina esse moleque quando ganha corpo, com essa vontade que ele tem de enxergar junto, tá maluco, pô. Cada enxadada é uma minhoca e joga com bola também, tem visão de jogo. Então é um jogador que a gente nem vai conseguir desfrutar muito aqui. Tudo indica que na janela de inverno é tchau, tchau pro Moscardo, porque ele é muito bom de bola. Mas diz pra mim aqui, quem é que faltou nessa lista na sua opinião? Eu sei, você vai falar do Endrick. E esse eu nem citei aqui, quero dar uma menção honrosa pro Endrick, porque, cara, acho que esse moleque vai jogar muito também no Real Madrid. É um moleque que já tá negociado, só que ele é certeza que vai no meio do ano que vem pro Madrid. Não sei se vai jogar no Real Madrid, se vai ser emprestado, espero que jogue um tempinho ali no Castilha e depois já vá pros profissionais. Torço muito pelo Endrick, não citei ele aqui entre os 7 que a gente falou, mas é um moleque muito bom, que eu acho que tem um futuro muito bacana na Europa também. Tem passado por uma turbulênciazinha no Palmeiras, mas é outro moleque que vai deitar. E quero saber de você quem foi que faltou nessa nossa lista, quem é que você acha também que não vai embora, que você olha assim e fala, esse daí acho que vocês estão apostando, mas não vai dar nada não. Quem é que você pensa dessa forma? Comenta aqui, vamos trocar essa ideia. E por favor, não esquece do like no vídeo, de compartilhar ele com seus amigos. Sabe aquele seu amigo que duvidava que esse jogador ia embora? Manda pra aquele seu amigo e fala assim, tá vendo? O Rodrigão também acha que esse cara vai embora pro futebol europeu. Beleza? Ajuda aqui a gente do canal. Eu fico por aqui, valeu e tchau, tchau.